Certa vez, o filho mais velho de um empreendedor procurou seu pai e manifestou seu desejo de viajar para outras terras e buscar novas formas de administrar, de liderar. O pai consentiu sua partida no dia seguinte, desde que à noite se encontrasse na frente da fogueira. Fazia frio e não tinha ocasião melhor para a vivência. Assim fizeram os dois. Ao se encontrarem no cair da noite, o pai solicita ao filho inquieto que faça o fogo. Primeiro lenhas finas e gravetos. Com o fogo forte, era momento de colocar aos poucos lenhas mais e mais grossas, até que o fogo segurasse um tronco maior. Mesmo com este conselho, o filho, de tempo em tempo, colocava algum pau para queimar. Ali ficaram, pai e filho, ouvindo o crepitar do fogo, num movimento de manter a fogueira acesa. Já era tarde e o pai, percebendo o filho bocejar, disse: "Meu filho, agora vamos descansar e amanhã você vai me dizer que lição tirou do que viu aqui hoje." O filho, confuso, começou a meditar sobre o que tinha observado. Praticamente não dormiu preocupado. Já no outro dia, os dois se encontraram no mesmo lugar e o progenitor, vendo a confusão na mente do jovem, falou: "Pense bem, meu filho, sobre o fogo que se queimara ontem, bem aqui na nossa frente. Era poderoso. As chamas subiam aos céus, como se gabassem de algo. Nada teria resistido ao seu poder, consumiria tudo que se aproximasse dele. Mas afinal, o que sobrou do nosso fogo tão poderoso de ontem? Apenas um monte de cinzas. Veja, meu filho. O fogo tem sim poder para destruir tudo à sua volta, mas ele consome a si mesmo com sua força passageira e acaba." O que o pai quis dizer a seu filho foi que existem alguns líderes que são como o fogo que se apaga. Vangloriam-se dos seus atos, são extremamente arrogantes e autoritários, nem se preocupam em seguir a ordem de criação e formação do fogo. Também queimam tudo ao seu redor, costumam durar pouco. São os fogos de palha e deixam apenas cinzas por onde passam. Na verdade, passam e só levantam poeira, e levantam justamente a poeira das cinzas, única coisa que sobrou. Mas inequívoco dizer que há os líderes que são fogo em eterna chama. Esses não esquecem de sempre começar o fogo aos poucos, até formar uma grande labareda. Colocam lenha para que a fogueira esteja sempre acesa. Eles sabem que, enquanto tiver uma pequena brasa, é possível reerguer uma grande fogueira a iluminar. Também esse tipo de líder tem a sabedoria de, no momento certo, passa a responsabilidade de cuidar do fogo para outros líderes, pessoas que cultivou, que ensinou, que deu exemplos e que, enfim, fez crescer ao redor da luz, tomando cuidado de não se queimar. Não se consomem, pelo contrário, são líderes que iluminam o caminho de novos líderes. Lembrando que isso é assim para mim hoje.